Estamos aí na área de novo. Eu fiquei meio sumido e eu dei uma diminuída na velocidade, porque meu computador morreu, meu notebook morreu. E estamos providenciando outro aí. Nessa semana eu devo postar dois vídeos, além deste, obviamente, comparando pedaleiras e pedais, tá? Basicamente nos vídeos eu peguei os pedais, coloquei na frente daquele fenderzinho. Botei o Zoom H1 na frente para captar. Num primeiro vídeo eu também captei o som da caixa ativa, da GT1 ligada à caixa ativa. E num segundo vídeo que eu vou colocar, eu comparei o som do ampli captado pelo Zoom H1 e o som da GT001 em linha. Beleza? E aí, quer dizer, você fica ligado no canal que essas coisas vão aparecer, para que você possa escutar e, enfim, né, ver se gosta ou não. Na sua opinião, e até porque isso é uma coisa que o pessoal sempre pergunta, porque a gente tem muitas pessoas que têm pedais e que se sentem seduzidos pela praticidade da pedaleira, né? E pessoas que têm pedaleira e se sentem seduzidos à ideia e os timbres e a facilidade, etc, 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 dos pedais, né? Lógico, né? É uma comparação simples. Eu não consegui controlar todas as variáveis necessárias, mas assim, dentro do possível, eu acho que dá para você ter uma ideia. E assim, a velha questão permanece, entendeu? Infelizmente, não dá para você ter tudo ao mesmo tempo, né? Você não consegue ter a praticidade de uma pedaleira usando pedais e um ampli. Por outro lado, os timbres e a articulação e os detalhes de um pedal e de um ampli ali do lado do seu ouvido, dificilmente você vai conseguir exatamente a mesma articulação com a pedaleira, né? A pedaleira te dá o máximo de qualidade possível, simulando uma questão, uma situação real, mas não é a situação real. Mas mesmo assim, então fique ligado. Eu não sei que dia que vai, porque tem que acabar de editar e botar. Mas fique ligado aí que nesta semana ainda esses dois vídeos vão ser colocados, beleza? Um grande abraço, até a próxima. Tchau.